O marido de Andressa Uraki, Thiago Lopes, vem a público e revela que Andressa está internada em um hospital psiquiátrico há 2 semanas, que teve um surto psicótico e pôs a vida do seu filho em risco, querendo sacrificá-lo. Afirma que seu casamento com ela acabou. Bom, tem muita gente perguntando sobre a Andressa, por que ela sumiu das redes sociais, no canal dela, porque tá tanto tempo sem postar nenhum vídeo, que ela fazia vlogs diários, né? Até 2 vídeos por dia. E eu acho que eu devo contar para vocês o que tá acontecendo, o que aconteceu. Há 2 semanas, hoje tá fazendo 2 semanas, a Andressa foi internada. Ela tá na ala psiquiátrica de um hospital. Porque há 2 semanas ela teve um delírio psicótico místico, que foi ao que a médica falou assim que recebeu ela no hospital. Não é um diagnóstico, mas foi o que a médica relatou ali quando a Andressa chegou no hospital e ainda estava com uma certa desconexão com a realidade. Agora, há 2 dias, eu falei com a médica novamente. Ainda não tenho um diagnóstico. Ela relatou um episódio maníaco que aconteceu com a Andressa. E não tem previsão de alta. Eles estão administrando medicamento. É importante eu falar que, além do borderline, que a Andressa já foi diagnosticada, surgiram essas outras situações que ainda falta uma palavra final da equipe médica para saber do que se trata. Mas na noite de sábado, na madrugada de sábado, a Andressa, não sei como que eu posso falar, teve um certo surto psicótico aqui em casa. E foi um episódio bem assustador, porque chegou a colocar a vida do Leon em risco, a minha vida, a vida da minha mãe, que a gente tava todo mundo aqui. Ela chegou, durante o surto, ela chegou a falar que o Leon seria o Isaac, que oferecesse sacrifício do Leon. São coisas totalmente assim desconexas com a realidade, que o sangue e o sacrifício no altar urgem, que ainda daria tempo de chamar o Leon. Foram várias coisas assustadoras assim, que é triste de falar, mas não teve outra opção. Eu tive que chamar o SAMU, a Brigada Militar, que é a Polícia Militar daqui do Rio Grande do Sul, para solucionar essa situação. Ela foi levada no hospital pela ambulância. Os médicos constataram a necessidade de internação e foi o que ocorreu. É por isso que ela está longe, assim, não está mais ativa nas redes sociais. Ela não está com acesso às redes sociais, a nada lá no hospital. E não é fácil manter um casamento assim, tem que ter muito esforço. Com o borderline já era difícil, agora que surgiram esses novos problemas, fica inviável até o relacionamento social da Andressa. Imagine um casamento. E por isso eu estou ajuizando a ação de divórcio com a Andressa, com pedido de guarda do Leon, por motivos lógicos. Eu consegui gravar a maior parte das coisas que ocorreram durante o surto psicótico da Andressa. A médica psiquiatra chegou a ouvir alguns trechos, mas não inteiro, né?
E também eu queria noticiar essa notícia que esse aviso que eu também, infelizmente, não dá para lutar sozinho também, né? Lutei por 2 anos, perdoei o que a maioria das pessoas não perdoaria, mas infelizmente meu casamento chegou ao fim por uma doença psiquiátrica. Os médicos presenciaram a situação quando a Andressa chegou lá no hospital. A brigada militar e os atendentes do SAMU também verificaram a situação de surto que a Andressa se encontrava. E a gente não pôde tomar outra alternativa, senão até a gente tomaria, mas foi feito o necessário para a situação. O Leão tá bem, tá muito bem. Eu espero que ela melhore com a administração dos medicamentos que os médicos estão realizando. Espero que ela volte a ter uma vida normal, que seja muito feliz, tenha sucesso na sua vida. Mas o nosso casamento, infelizmente, acabou.